Fala galera, Mal Franco falando aqui. A gente é do site Filmes e Games. Tô aqui com Guilherme Vitoriano. E aí, gente? Marcelo Paradella, o especialista. E Leandro Valina. Ah, galera. A gente vai fazer hoje um quadro novo chamado Filmes e Games Explica. Esse quadro foi idealizado pelo Paradella e pelo Guilherme. E o Marcelo Paradella prometeu pro doutor, ele falou, olhou nos olhos do doutor e falou que o primeiro quadro desse, o primeiro episódio desse novo quadro seria Filmes e Games Explica Doctor Who. We're from a website called Filmes e Games, Movies and Games. And just we're going to do a series about Filmes e Games Explains. And the first one is Filmes e Games Explain Doctor Who. Diga quem? Esse cara aí. E aí? Besta, né? É, e rola direto na série. A piada funciona melhor em inglês. Todas as temporadas tem isso. Na primeira base. É uma velha piadinha. Agora, a questão é, eu e Leandro, Lê, o que você sabe de Doctor Who? Qual é a sua referência? Primeiro, a nossa ideia, o pessoal falou, pô, mas não vai ser um FG Séries? Não, porque acontece, a FG Séries, a ideia da FG Séries, não é, nem todos os integrantes, mas pelo menos uma boa parte tem assistido a uma série. Uma temporada pra comentar como foi essa temporada e tal. Nunca vi, porque eu sei que tem 50 anos. Só isso, corre atrás, meu. Só isso. Eu fiz loucura de pegar seriados por 24 horas, que tem 8, 9 temporadas, e ver, cara. Agora, é ruim, cara. Então, Doctor Who, eu sei que é uma série de ficção, parece super interessante. Não, diz que é boa, a pessoa é fanático. Teve um amigo meu, teve um amigo meu que falou, você precisa ver, você precisa ver, você precisa ver, você precisa ver. O que eu fiz? Eu peguei o primeiro episódio de uma dos anos 90 lá. Ela é preto e branco, que não? Tem a Rose, o doutor, já se 2005, conhece. Quando a série voltou. E aí quando os manequins começaram a andar, eu falei, chega! Pra mim deu. Parei. E vou voltar pra 24 horas que ainda tô na quarta temporada. Tem só mais 5 só. Ele não viu a quinta, cara. Então, o que eu vou pedir pra vocês é... Doctor Who. Explica. Explica. Por favor. Comece. Tá. Doctor Who é uma série de ficção científica que começou em 63... Era preto e branco, era preto e branco. Era preto e branco. Era mesmo? Tô zoando, cara. É, preto e branco. Primeira transmissão. Pô, aquele papo do Simpsons ser a maior série... Primeiro que começa a maior série animada. Agora a maior seriada da Santa Cruz, não tem nada maior que ele. Então, Doctor Who, ele teve pausas. Ele teve algum tempo de ato. Mas Doctor Who tem 50 anos de história, né? Começou lá em 63. E... é uma série que conta a história de um alienígena que viaja pelo tempo. Já vou começar a interromper. Isso, sim. Já faça a sua pergunta. A ideia é a seguinte, não sei se tem informação que eu vou ter. É a série mais longeva da história, porque começou em 50 e 50 anos de história. Mas quantas temporadas tem? Porque se ele fez uma temporada em 1950 e uma em 2014, são 50 anos. Eu quero saber, quantas temporadas tem Doctor Who? Umas 30, 40? Mais. Ele ficou parado quanto tempo? Ele ficou parado durante 14 anos. De mas 89 a 2006. Ele é categorizado por temporadas? Ele ainda teve um filme de 96 que conta no canon. Isso, então vamos lá. Ele tem 37, 38 agora, porque teve mais uma, né? Então vamos dizer, mais ou menos 38 anos, mais ou menos 10, 12 episódios por ano. É baseado em livro, alguma coisa assim? Não, não. É uma obra original. Uma obra original. Foi criada na BBC em 63 como a proposta inicial de ser um programa até educativo. Ele o doutor, já que ele viaja no tempo... É porque na TV Cultura aqui, né, cara? Cara, mas... Não, mas você tem que... Sabe o que... Eu vou fazer um paralelo aqui, mas é mais pra poder entender. São muito diferentes. Mas, principalmente as primeiras temporadas, o Dr. Who lembrava muito a ideia do Sítio do Pica-Pau Amarelo no Brasil, quando teve a fase clássica com a Zilka Salaberry, que era a Dona Benta. A fase quando a gente era criancinha. Tá. Era um programa infantil. Que, eu tinha medo da Cuca. Que eu morri de medo da Cuca. E que visava visava ensinar as crianças. É. Tinha muito... Eu tô lembrando da Cuca agora. Puta, a Cuca dá um cagaço do caralho. Eu também tinha medo da Cuca, cara. Cuidado com a Cuca. Que a Cuca te pega. Te pega dali, mas te pega bem, de lá. Mas não era educativo de ciência. Mas porque virou ficção absurda. O Sítio do Pica-Pau Amarelo, ele parava umas horas e vinha e dava uns conceitos. A Dona Benta e o Visconde começaram a te explicar coisa. Na série antiga da BBC, basicamente era um doutor alienígena, então ele já... Ele é humano? Não, ele não é humano, ele só tem aparência de humano.
Ele é um alienígena. E o que que é? Ele tem conhecimento. Então, ele busquem tem... Busquem conhecimento. É, o Lu. Todo alienígena. Sabe. E o que que acontece? Ele vai explicando pros coadjuvantes da série... Os companions. Os coadjuvantes sabem que ele não é humano? Sabem. Alguns sabem, mas... Sabe, depois que eles viram companheiros dele, sabem que ele é... O que acontece é o seguinte, ele vai explicando... Vai ter spoiler aqui. Ele vai explicando conceitos de história e de ciências. Tanto que cada episódio no início era assim, um arco de episódios era passado no tempo, principalmente no passado. Sim. Ele mexia com a história e é principalmente pro passado. E outro arco de histórias era mais focado em conceitos científicos. Só que pra fazer passado, nossa, você gasta dinheiro. Fica de série, Voyagers, com o menininho. Com o menininho, era ótima essa série. Piranha 3D. O que acontece? Eles voltavam no tempo e mostravam realmente coisas da história. É tipo assim, isso, o moleque isso, pergunta isso, assim. Ensinava. Nessa pegada. O moleque chega no doutor, doutor, como é que funcionam os vulcões? Ah, vamos entrar aqui na cabine? Só que não é assim. Vai voando a cabine, aquele filme de aqui, horrível assim. Aquele, não, olha, o interessante que era de uma forma... Era de uma forma como eram Voyagers. Que o moleque, só que no, o Voyagers é assim, um rebento do Doctor Who. Enorme! Só que era a jogada que quem tinha o conhecimento era o molequinho e não o cara. O cara era uma besta. Era mais ou menos isso. E é mais ou menos assim a parte de história. Só que como reconstituição de época é caro, sim, então o pessoal foi enveredando mais pro lado da ficção científica. E pouco a pouco a série foi saindo do lado de mas, só assim, ensinar e virou entretenimento. Tipo Arquivo X, cada capítulo é um caso. Então, antigamente... Aquele bagulho, aquele bicho estranho, é um outro ET. Então, sim, tem monstro da semana, tinha, sempre. Mas o Arquivo X tinha uma história, tinha um arco único. Então, né? Doctor Who, antigamente, ele tinha os arcos, né? É. O Arquivo X copiou o Doctor Who? Também bebeu no Doctor também Who. Toda, muita série o que muita assim, coisa né? que a gente tem bebeu da fonte. Da fonte do Doctor Who. Tem, se eu não me engano, o Chris Carter, que criou o Doctor Who, Arquivo X, ele fala, oh, eu gostava quando era moleque, que passava nos Estados Unidos, entendeu? E por que Doctor Who? Doctor Who, a piada que é. Ele é doutor do quê? É porque ele não tem nome. Ele o doutor não tem, não tem nome, ele tem esse título. Ele é o doutor. Então, sempre tem essa piadinha. Ah, doutor quem mesmo, é isso? É, não é quem, ele é só doutor. Doutor. Só que aí o nome da série, a primeira frase que tem, rola logo no início é doutor, que doutor? Doctor? Doctor Who? É. Qual que é o próximo, que o próprio doutor diz. E como que ele se chama? Ele não tem nome, o nome dele é doutor. Doutor? Ele é doutor. Ele é o doutor. Você tá no hospital cheio de doutor? Então, sai, doutor! É, ele fala, eu sou o doutor. Sou eu, como ele já fez várias vezes. Ele já fez várias vezes, assim. Então a série funciona com conceito. A série funciona com o conceito disso. O doutor, ele é um alienígena que viaja pelo tempo e espaço. Ele é de uma raça, de um planeta chamado Gallifrey. Ele é um senhor do tempo. Tudo né? bem, mas eu ainda não entendi a parte que o Marcelo falou de ciências. O único episódio que eu vi tinha uma mulher que era uma cara esticada assim, presa num quarto. Mas como eu disse, no início que a série foi criada, nos anos 60. Você viu o primeiro episódio, eu vi o piloto, só que você é o piloto... Viu o piloto da 2000, que começou em 2000. Mas uma coisa, como é que funciona? No Arquivo X, aparece um caso, alguém liga pro FBI, ó, tem um ET aqui na janela. Tem alguns episódios que trabalha com quem? Ele trabalha com a polícia? Então, vamos lá. Aí, ele tá andando e tropeça com alguém na rua. Agora você vai exigir. Olha, algum problema com a cabine telefônica. Em 50 anos de história, ele já atuou sozinho e ele já atuou junto com uma organização do governo. A UNIT. O governo sabe que ele é um alien. Essa organização. É como se fosse a organização da... Não, ele... Como se fosse a Área 51. Ele vive, ele trabalha o quê? Ele é senhor do tempo e espaço? Você acha que o cara desse não tem dinheiro? Não. Por que ele não tem um DeLorean? Por que ele tem a porra da cabine telefônica? Hoje em dia, onde que é? Não é Londres, onde que é? Londres. Hoje em dia, Londres, nem aquela cabine telefônica. Não tem mais aquela cabine. Não, nem a vermelha, porque a dela é azul. Aquela cabine de polícia. Mas por quê? O que que acontece? O que que eles explicam logo no primeiro episódio? Aquela máquina do tempo que, por sinal, ele roubou. Ele roubou. Ele roubou a máquina. De quem? Um outro doutor? Do planeta dele. Do planeta dele. Tá. É uma máquina do tempo que também viaja pelo espaço, como é o DeLorean. Vamos supor que é o DeLorean. A gente tá se focando muito em detalhes. Vamos tá bom, mas vamos supor, principal. É o DeLorean. O que esse cara faz? Ele viaja no tempo. Mas e aí? Ele pode viajar no tempo pra fazer qualquer coisa. Ele tem um objetivo. Ah, hoje eu vou pra aquele geralmente, planeta, geralmente o botão e fala, vamos ver onde eu vou. Não, no início da série ele era mais ou menos apertava e a máquina levava pra um lugar a qualquer esmo. Qualquer local e
E tempo e espaço. Qualquer um no universo. É, no futuro, no passado. Ele acabava caindo na Inglaterra. É. Que depois de um tempo ele começou a programar melhor a nave pra poder cair onde ele queria. Tá. E o importante é, ele vagava pelo espaço, pelo tempo, como, vamos dizer assim, uma força benévola. Ele ia resolvendo casos pra ajudar o universo. Sabe como é a casos turma... Casos importantes ou casos assim, ah, vou ajudar aquela criancinha... Ele vai salvar o mundo? Geralmente é salvar o universo. Ele vai salvar o universo. É, geralmente é salvar... num episódio que eu tava vendo, isso dos anos 70, ele impede a destruição de um planeta. Em 50 anos você fez isso, pode. Que é o básico, ele sempre faz isso, ele salva a destruição de planeta. Às vezes ele falha. O planeta explode. Mas ele, como além assim? De ter... Explode, ué, boom. A gente explode? Não, um planeta. Já explodiu uma terra da dimensão paralela. A pergunta agora. Ele, além de ter a TARDIS, que é a nave espacial dele, isso, a DeLorean dele. A TARDIS não é uma cabine de telefone, é uma cabine de polícia. Isso, é uma cabine policial. Por que? A cabine policial é porque quando ela rua, a TARDIS tem... Não, entenda. A TARDIS tinha um dispositivo camaleônico. Então, tipo, ela chega num lugar e você vê ela, o DeLorean dele, você vê como se fosse algo que é comum. Isso, então se ele fosse pra Roma, você provavelmente veria ele como uma pilastra. Sensacional. Entendeu? E se alguém chegar lá e falar, tem polícia então, aí? Só que o que aconteceu é que deu um problema na nave dele e ficou eternamente com esse formato de cabine. E ele nunca se preocupou em arrumar ela. Que artifício de roteiro, sensacional. Arrumar aquela cabine lá. E ficou. Exato. E ficou que tá no estranho, ficou a cabine de Londres fazendo aqui não, no Brasil. E agora não tem nem mais em Londres. Então às vezes ela cai em Londres. Mas por que essa cabine tá aqui? Não tem mais isso. Mas nem chegou a prefeitura para retirar isso? É. Deixa eu chegar na minha pergunta. Ele tem essa cabine. Sim, a TARDIS. E ele consegue, através dela, viajar no tempo e espaço. Isso. Ele não tem poderes, além de ser um cara esperto. Então, o doutor... Qualquer um que roubar aquilo pode viajar. Não tem. Então, ó. Qualquer um que roubar aquilo pode viajar. Pode. Sim. Ó, vamos lá. Vamos estabelecer alguns princípios de Doctor Who aqui. Bem simples. Vamos lá. Ó, o doutor... Ele tem, atualmente, hoje, 2014, aqui na série, mais de 1000 anos de idade. Certo? É uma raça longeva. Eu sei que o personagem, o ator mudava. Sim. Mas na história, sempre o mesmo cara. Exato. Ou ele falou, agora eu estou indo para a Terra, mas vai vir outro doutor. Tem alguma coisa? Não. É o mesmo doutor. E não é o mesmo doutor. É. Ele manda ele cara e ele finge que não aconteceu nada. O doutor, a raça do doutor, né, os Time Lords, os Senhores do Tempo, eles têm uma habilidade que quando eles estão prestes a morrer, eles se regeneram. Simples, então, isso. Exato, foi. Continua infinito. Isso daí foi usado. Isso daí foi usado na série no começo. Na primeira temporada. Porque o William Hartner, que foi o primeiro ator que interpretou o Doutor, ele já tava velho. Ele tá ficando gagá já. Ele errava a fala. Ele errava o nome do ator, o nome do personagem. Isso virou até algo icônico pro primeiro Doutor. É, os caras. Então, quando trocaram o primeiro ator, eles usaram esse artifício. Que ele regenera. Ele tem um limite de regenerações? Sim, ele pode regenerar 12 vezes. Isso foi estabelecido. Só que... Vai acabar então essa porra, então. Só que usaram um artifíciozinho ali que ele ganhou mais algumas regenerações no final da série. Cheat code. A gente não tá explicando o Doctor Who, a gente tá nem em detalhes aqui. É. O Guilherme vai colocar alguns princípios de Doctor Who. Eu quero saber o que esse cara faz. Ele viaja no tempo e resolve casos pra salvar o universo. O objetivo dele é esse. Já que eu tenho essa cabine, eu vou ajudar pessoas. É que nem a gangue do Scooby-Doo. Eles ficam viajando com aquele carro resolvendo mistérios. Mas é doutor do quê? Ele é doutor. O que um doutor faz? Não sei, doutor médico ou doutor advogado? Então, o que um doutor médico faz? Se é um doutor com doutorado, é um doutor que tem conhecimento. Se é um doutor médico, ele cura e ele faz as duas coisas. Ele cura o universo. Ele é engenheiro mecânico também? Ele cura igual o Sr. Miyagi, assim, ou igual o ET, Dedinho? Não, ele cura na base de resolver esses casos. Ele já impediu várias invasões à Terra. Tanto que no primeiro episódio que entra o Matt Smith, também é um bom episódio assim pra quem nunca viu, se familiarizar. Porque ele faz ele repassa logo no clímax do episódio várias faces dele, o que ele já fez. Tanto que ele vira e fala assim, vocês estão querendo invadir a Terra? Essa Terra já existe faz tempo. Muitas raças já tentaram invadir esse planeta e nunca conseguiram. Dá uma olhada porque aí vai passando um monte de coisas
que ele já fez. Aí os invasores puxam o carro. Um monte de coisa que ele já fez, não necessariamente. Como já passou em episódios anteriores. Anterior. Não, de episódio 10 da. Eles pegaram um apanhado então, de cenas, entendi. Né? Esse compor. Sou eu. Eu sou o doutor. É. Uma última pergunta, assim, pra quem. O objetivo desse quadro é pra quem explicar. Não conhece. Quem não conhece. Quem conhece tá xingando pra caralho. Sim, né? Mas. Quem não conhece e vai começar a assistir Doctor Who. Ah, eu não quero ver 50 anos de série. Eu não quero ver tem série pra preto e branca. Eu quero ver em HD. Só o eu filme, só o filme da tesão. Se você só o quiser começar a assistir. Por onde eu começo? Se quiser começar a assistir pela série, pela nova qual? Série. Que começou em 2005, tá tudo no Netflix. É do manequim. Do manequim. Isso. É uma nova série de 2005. a 2005, todo mundo teve? Ou seja, a gente tem aí. Umas 8 temporadas. Isso, 9 temporadas. Okay. Só que não é tão longo quanto 24 horas, não tem. São 12 episódios. São 12 episódios. De uma hora. Ah, detalhe: os episódios até 89, que foi a primeira fase, eram episódios até 25 minutos. Oh, isso variou. Teve alguns que foi 40 minutos. É, você falou, vamos gravar rapidinho, vai o episódio aqui, rapidinho. Por que Dr. Who tem tanto fã? Fica velho. Cara são, é um também. Conceito. É que é tipo assim, quando eu fui pegar Dr. Who pra assistir, há uns anos atrás, quando me apresentaram, eu achei um conceito muito bobo no começo. É um alienígena que viaja numa cabine azul, tempo e espaço. Mas a série, ela tem um humor bom, ela tem personagens carismáticos. Tem alguém no Monty Python? Já teve participação do John Cleese. Porque quando eu falava de Doctor Who pra mim, eu imaginava que era uma série de ficção científica. Mas é. Sim, é uma série de ficção científica. Não é. Não, é uma série de ficção científica. Mas... Tá mais pra Guia do Mochileiro das Galáxias, que o cara faz... O Guia do Mochileiro das Galáxias, mas tem essa pegada comédia? O Douglas Adams, mas calma, o Douglas Adams era escritor do Doctor Who. Então, é isso que eu tô tentando. Por isso que tá mais pra isso, que não é ficção científica. Isso é zoeira, é brincadeira, é piada. Mais ou menos. Hoje eu vou viajar pro restaurante no fim do universo. Não tem, é assim. Tem uma... O restaurante no fim do universo era um roteiro que não utilizava então, o Dr. Who. Mas ele não tenta fazer, explicar cientificamente, tipo um filme de máquina do tempo mesmo. Ah, que ele tá fazendo. Mas muita eu coisa. Eu vou mudar o passado, vai arrumar aqui e tal, vou fazer alguma coisa, algum efeito borboleta da vida, nada disso. Não tem tanto efeito borboleta. Teve um outro episódio que foi usado isso. Na verdade, ele volta no tempo e age pra salvar a Terra de invasão. E assim, vamos lá. A série antiga. Ele foca na Terra, então. Né? Geralmente a Terra. A queridinha dele. É, ele fala, é um planeta que eu adoro. Eu adoro a Terra e os humanos. Não pensa nem voltar na Terra dele. Não, ele gosta da Terra. Não, e o planeta dele. Ele é meio exilado. De 2005 pra cá, o planeta dele não existe. É. O planeta dele foi destruído numa guerra. Contra o principal inimigo dele. Superman, meu planeta explodiu, eu vou ficar então, mas aí você vai descobrindo que tem um enquete nessa história do casou, planeta explodir. Ele faz sexo, tem amor? Cara, ele casou com a Rainha Elizabeth. Ele casou com a Rainha Elizabeth, ele casou com a filha da Companion dele sem saber que era a filha porque não tinha nascido ainda. E não tem. Virou, agora não então, virou, mas então em alguns episódios tem um romancezinho assim dele? Nem tem! Ele teve. É, na fase de 2005 pra cá, que eu vi a Rose ficar. A Rose, que é a primeira Companion. É que nem aquele esquema do Arquivo X que os dois trabalham juntos. Tensão sexual, mas não rola. Mas não rola, é isso? É. Então, tensão sexual não existe em Doctor Who. Não esperem. O que segura a série é a ficção. Porque Doctor Who, querendo ou não. Não, ela é bem humorada. É, entendeu? Bem humorada. Mas querendo ou não, Doctor Who é uma série pra que ela é focada pra qualquer idade. Então eles não vão colocar um teor sexual na série. Não espere. Não, claro, até porque a TV é aberta. É lógico. Cultura, e é uma cultura, diversão infanto-juvenil. Começou numa outra época. Agora, outra pergunta. Pra pegar gosto pela série, vocês acham que precisa assistir pelo menos uma duas temporadas inteiras? Eu vou indicar um episódio que tem na Netflix. É um episódio que ele é muito bom pra você assistir. E se ali você pegar, achar o episódio bom, pra entender divertido, dali pra frente... Até pra trás, né? Começar desde a primeira temporada, você sabe que a série vai ser boa. É. 11º episódio da 4ª temporada tem Netflix, o nome do episódio é Blink. Da quarta? Quarta temporada de 2005, né? O nome do episódio é Blink, é pro 10º Doutor David Tennant, onde ele enfrenta uma ameaça que são os Weeping Angels, que são basicamente um dos vilões mais famosos da nova fase. Saga, os vilões são tudo. Não são ETs, são vilões? São, a maioria são. Maioria são.
Inclusive, então, ETs humanos é cara de gente também? Não, não. Inclusive, o vilão principal. O principal vilão que ele tem é um saleiro. Vamos lá, vamos lá. Vamos, saleiro? Vamos montar um Dalek aqui agora. A pressão alta é foda. Vamos pressão alta mata pra cacete. É. Vamos montar um Dalek. Um Dalek pra você montar um Dalek na sua própria casa. Um Dalek. É o nome do vilão. É o principal vilão que ele. Os principais vilões que ele enfrenta. Isso. Pra você montar um Dalek na sua casa agora, você precisa de um saleiro. Um desentupidor de privada. Justo, tenho. Um mexedor de ovos. Check. E um estetoscópio, um periscópio. Aí não botei. Né? Você junta tudo, você tem um Dalek. Só que o saleiro tem que ser grandão. O saleiro tem que ser dessa altura aqui, mais ou menos. Caralho. Ó, agora mesma coisa. Tá difícil. Como os seriados hoje tem várias regrinhas, tem aquele cliffhanger, que você acaba uma, ele termina com aquele filho da puta, ele puxa. Isso não é uma história única. Geralmente são arcos fechados, mas principalmente na série antiga, nas temporadas antigas, tinha muito cliffhanger. Você acaba assim, caralho, eu preciso ver o próximo. A série antiga, o que que eles faziam? Eles faziam um arco de 4 episódios, então era... Tipo, Doctor Who enfrenta os Daleks, parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. Isso. Então eram 4 episódios. Eles conseguiam fazer uma coisa. Que aí tinha vários. Agora não, cada um hoje acabou. E, geralmente esse é uma história fechada. Falou, então, o Blink, ele é um episódio que. Você tem uma ideia, uma acontecendo do Blink? O Doutor, que é o nosso protagonista aí, ele não é o ponto-chave do episódio. Ele está participando da ação, mas conta a história de uma outra menina que está enfrentando a ameaça. Uhum. E o doutor auxilia à distância, porque ele está preso no tempo, no passado, mas eles conseguem conversar, porque viaja no tempo. Dá um nó na cabeça, todo será dá um nó na cabeça. Dá, lógico que dá. Qual é o problema para quem está na situação minha e do Leandro? Hoje em dia tem muita coisa para ver. Sim. A gente quando vê a série fala, puta merda, 50 anos assusta. Mas todo mundo fala que Doctor Who é foda, quem assiste adora, tem fã pra caralho. Então a gente fica naquela, porra, eu preciso ver essa série. Dá pra se fazer isso aos poucos, quer dizer, eu posso ver esse episódio do Blink, aí outro dia eu dou uma zapiada no Netflix, assisto um outro episódio, ou o negócio vai decorrer, se eu não acompanhar direitinho... Você não pega mais, hoje não pega mais, vou buscar. Você pega, tranquilo, porque eles são... Episódios. Por que eu pulei uns episódios? Não, eles são episódios. Aí eu já quero assistir mais um da outra temporada, depois eu já quero... O Doctor é muito light. Ele não é algo seriado feito 24 horas. Tá, eu não vou boiar. Você não vai boiar, você pegar um... Alguns episódios chaves que vocês indicarem e depois acompanhar. Agora, existe o seguinte. De repente, se você for ver de uma temporada e vai ver pra outra que ocorreu uma regeneração... Você vai até estranhar, porque até os companheiros mudam, entendeu? Tipo, eu não ando mais com essa pessoa, vou andar com outra. Contrato, né? Não, e não só isso muda, como cada regeneração do doutor, ele muda uma personalidade diferente. Por isso que eu digo que é o mesmo doutor muda e não é. Muda tudo. Ele muda. Que é um presente pra roteirista. Porque, por exemplo, você tá escrevendo um doutor e tá chato, O cara faz uma pesquisa, entra que você gostaria que mudasse e muda. Entra outro doutor, você pode mudar a personalidade, deixar ele mais sacana, ou então mais bobão, de acordo com o que você quer escrever. Isso é legal. Pra quem tá escrevendo... Dá uma liberdade muito legal pro roteirista. Bom, e acho que é isso, né? Tivemos o... E outro episódio que você pode também tentar é o grande episódio de 50 anos. The Day of the Doctor. Que também tem no Netflix. Mas aí eu não vi, mas costuma ser homenagem. Quando a gente tem um episódio assim... É cheio aquele negócio de cenas antigas para as pessoas se emocionarem. Então, eu lembro disso. Aí não vai ser... Não, ele não faz muito disso, não. Tem algumas coisas só, mas você acompanha que é uma... Que é um... Sem problema nenhum, sem precisar de backstory. Isso, é uma aventura. É uma aventura isolada. Aonde nós temos um encontro de dois doutores dessa geração nova. Ou três. Ou três, no caso, né? É. Mas ou 12. Quatro. Ou 12. Ou 13. 13? Puta, vai até agora. Você vai assistir agora? Eu vou pegar exatamente esse Blink. Pega o Day of the Doctor. Você tem que entender umas coisas. Eu vou já jogar uns spoilers aqui. O Day of the Doctor, até ele... vai estragar as coisas de vocês. A única coisa que a gente assistir, você vai estragar. Não. É o... Porque a gente falou que o planeta dele desapareceu. E o catch é que ele tá envolvido na explosão do planeta dele. Tava tendo uma guerra entre os Daleks e os Senhores do Tempo. E ele carrega isso com ele, de que foi ele que explodiu o planeta, porque tava a guerra e explodiu o universo.
Então ele explodiu o próprio planeta, matou os Daleks e a própria raça dele. Pra poupar o universo. Pra poupar o universo. E ele carrega essa mágoa a partir dessa nova fase. Sim. Haters, podem xingar pra caralho. É um minuto. Fiquem à vontade. E a única coisa que eu devo falar é... valores de produção. Os episódios das fases antigas, principalmente dos anos 60, eram coisas baratas. Então, você sabe, o orçamento, você vê que é nego com uma máscara, você vê que é isopor, você vê que é coisa ali. É, mas é isso. Só que, assim, né, suspensão da descrença, né? Hoje é muito mais difícil fazer isso. Uma suspensão da descrença. Mas hoje... Mas a série nova, nossa, tem uns efeitos bons. Esse episódio que eu falei do Dia do Doutor, cara, é uma guerra espacial. A verba é boa. Solta. Quer dizer que o doutor dessa geração não vai precisar ir pra Comic Con no Brasil daqui a alguns anos pra pegar... Não. E os doutores da nova geração estão bem estabelecidos, né? O Tennant... E não tem prazo pra terminar? Estão falando, doutor, esse é a última. Tá indo, cara. Bora ver mais 50 anos, então. Nós queremos mais 50 anos. Ai, Jesus. Bom... É isso, galera. O filme de games explicou? Mais ou menos, né? Uma coisa aqui, uma coisa ali, mas... Eu vou explicar se o Leandro e eu entendemos. Entendeu, Leandro? Não, entendeu? Mas me deu uma curiosidade. Me deu uma curiosidade a ponto de ver. Eu vou ver. O Blink eu vou ver e o do 50 anos. E detalhe, que eles encontram um doutor que até então eles não lembravam que tinham. E é o John Hurt, cara. E hoje ele tá velhinho. O John Hurt é aquele que o Alien sai da barriga dele no primeiro Alien. Sim. Só que ele tá velhinho, tá? Lembra dele no Indiana Jones 4, tá? Então. E ele é muito bom. Muito bom. Bom, é isso. O que a gente espera com esse quadro é despertar em você, assistir Doctor Who, como eu e o Leandro vamos fazer provavelmente. Dar uma olhada, uma curiosidade, vamos ver. Adicionando a lista de assistir do Netflix, eu vou, pelo menos. É, põe na lista, e um dia a gente vai acabar assistindo. Se você já é fã de Doctor Who e se sentiu ofendido com esse quadro, sinto muito, a gente sabe que a gente trata com pessoas apaixonadas aqui dentro do todo dia. A gente tá querendo... E a ideia era fazer algo rápido. Exatamente pro público que não é fã. Doctor Who em 10, 15 minutos. É, 50 anos em 15 minutos não vira, mas não. Mas vamos falar do que se trata e por onde começar. Sabemos que pulamos o Cyberman, sabemos que pulamos o Mestre. Já pede desculpa por todas as coisas. Mas se você quiser um adendo um pouco maior, fazer meu jabá aqui, porque eu tenho todo direito, tive trabalho. Claro. Ano retrasado, quando eu teve 50 anos, eu fiz uma maratona explicando Doctor Who. Desde o primeiro doutor até a fase atual, ainda tem crítica do especial de 50 anos, então vai ter link aqui no post, tá? O link vai estar aqui na descrição desse vídeo, ou se você estiver no post do site, vendo o vídeo diretamente, também tem o link aí embaixo. Eu vou fazer um jabá meu, eu entrevistei o sétimo doutor, Sylvester McCoy. Ele te mostrou no começo aqui, ele prometendo pra ele que existiria esse quadro, certo? É isso aí, galera, não esquece de dar o like aqui no vídeo e assinar nosso canal, beleza? E Alonso! Não sei o que dizer.